Não. Por que eu não consigo gostar de uma garota? Ai! Eu fiz alguma coisa legal no meu chilique? Agora eu entendi. Você é um ser da água. O quê? É o meu oposto. Você cria água. As lágrimas? Não, eu só... Você chora e chora o tempo todo. Não é sempre que eu choro. É o seu poder. Não. Finn, mesmo que a gente goste um do outro, só vamos nos machucar. Não, nem sempre. Eu aguento. Quer dizer, podemos tentar? Iria contra a natureza por mim? Pode ser. Adeus, Finn. Adeus.